Fala, galerinha do bem, fala, galerinha do mal e fala, galerinha mais ou menos também. Aqui é o Charizard Gilson para mais um maravilhoso vídeo de unboxing para vocês. E hoje a gente vai abrir, sim, mais uma case de blister unitário de estrelas radiantes. Estou bem animado. Essa coleção, assim, eu não tinha botado tanta fé nela, mas só que com o passar do tempo que eu ia abrindo e tudo mais, cada vez eu fui gostando mais. Estou atrás de mais uma das cinco artes alternativas, né? Tem a arte alternativa do Pound, que é do Dialga, do Snizzler, do Bedrill e do Machamp. Gostaria de tirar alguma aí. A gente já tirou do Palk, né? Fiquei bem feliz, mas gostaria de tirar mais alguma que a gente não tenha. De preferência aí o Bedrill, ou mesmo o Machamp, ou mesmo o Snizzler. Vamos ver se a gente. Ou mesmo o Diablo, qualquer um, é mesmo, é muito bom. Vamos ver se a gente sai alguma galeria de treinador que a gente também não tem. A gente ainda não saiu nem a Misty, nem a Cintia. Realmente, nessa parte, a gente tá indo um pouco devagar nessa coleção. Mas a gente já tirou várias outras coisas bem bacanas, por isso que eu não fico tão triste. Tô com meus dedos cruzados pra que a gente consiga alguma coisa muito boa. Tomara que a gente saia uma carta aí maravilhosa. Mas antes de a gente ir pro unboxing, já peço pra vocês deixarem o like de vocês. O like de vocês é extremamente importante. Peço pra que vocês se inscrevam se não forem inscritos aqui. Então aperta o botão vermelho embaixo do vídeo. Você não vai se arrepender. Vai poder participar de maravilhosos sorteios, que inclusive tá rolando um bem legal agora. Vai poder pegar os códigos que eu sempre dou em todos os vídeos e se divertir bastante aqui com o conteúdo do Charizard Gilson. Deixe comentários aí suas sugestões e críticas. Até compartilhei para geral, para quem você quiser e puder. Sem grandes mais delongas, bora abrir essa case. Quem já é aqui antigo no canal já viu bastante case sendo aberta de várias coleções. É bem divertido abrir essas cases, na minha humilde opinião, é uma das cases aí mais divertidas de se abrir. Vamos ver o que a gente consegue, né, galera? Vamos ver. Tomara que a gente consiga algo muito, muito bacana. Aqui, para quem não sabe o que é blister unitário, seria esses blisters envelopados, uns boosters envelopados. Aqui, ó, eles vêm num envelopezinho. E vamos ver se a gente tira de maneira satisfatória aqui. Pronto, tiramos de maneira bem satisfatória, muito que bem. Aqui a gente tem que ter um total de 12 de cada lado. Eu acho que eu separei certinho. Temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Não foi certinho. 12. Aqui a gente tem a arte do Typhlosion Jisui, do Samurai Jisui. E temos a arte também do Palkia, que é a forma original. Aqui desse outro lado a gente tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12. Eu sempre gosto de contar porque já não raro, às vezes pode vir a mais ou faltando. E é sempre bom a gente estar atento para isso. Aqui a gente tem o Samurai, um deciduais de Jisui e temos o Gialga, forma original. Então temos uma arte de cada. Eu vou separar aqui esse pau, que é como vindo coisa boa. Embora eu começar aqui com o Samurai. Vamos ver se a gente consegue uma média de 4 ultra raras, como geralmente a gente consegue. Aqui, não nesse, aqui ó, o verso, não necessariamente a arte que vai vir no booster equivale à mesma arte do blister, tá? Às vezes a arte pode ser uma outra arte, como nesse caso aqui, que é um blister do Samurai Jisui e veio um pau que forma original. Às vezes combina, às vezes não, bora ver, mas o que importa é o conteúdo aqui, que a gente está interessado, se vai vir alguma outra rara ou não. Aqui a gente tem o holográfico, que também é muito bom. Aqui a gente tem um Wash Wash. Inicial aí, sempre bem-vindo. Temos um House maravilhoso, essa arte da Rataia. É muito bonita mesmo, Stuntler. Temos um Dartrix, um Shaymin, que é nossa rara. Por mais que seja apenas uma rara, é uma das melhores raras, na minha opinião. A arte dele é fantástica aí, do Kuki Saitou. Vou falar energia de grama para combinar. Não combinou, foi energia lutadora. Hoje terra, né? Corte pra vocês. Eu geralmente falo energia de terra, mas eu sei que o certo é falar lutadora. Aqui a gente tem o Palkia. Bora ver o que a gente consegue. Olha só, um Typhlosion de Hisui. Bora ver o que a gente consegue nesse Typhlosion de Hisui. Tomara que é algo bom, hein? Aqui a gente tem um Tejursa. Se tivesse uma arte alternada, ia ser bem da hora. Faz tempo que a gente não tira aqui no canal. Temos Voltorb de Hisui. Um Basculin de Hisui. Temos uma Picareta Corajosa. E temos o Sisu. E temos aqui um Quillfish de Hisui, que é uma reversa holográfica apenas comum, mas muito bacana. Código aí para vocês. Bora para mais um booster aqui com o Samurai. Nosso. Não, a gente tem mais alguns boosters de Samurai lá no final. Aqui veio um Dialga, forma original. Já pensou se vem o próprio Dialga? O Dialga não tem ele nem Full Art, nem arte alternada, nem Rainbow. Então qualquer uma das artes mais especiais dele seria muito top de tirar.
Aqui a gente tem Chateau. Lembrando que essa aqui não é garantia de vir nenhuma outra rara. Pode ser que não venha nenhuma, pode ser que venha várias. Em geral, vem três ou quatro outras raras. Aqui a gente tem um Quilfish, um Howl, um Noctowl, um pouco mais que metade de uma booster box. Fóssil não identificado e aqui o Templo de Sinnoh, que é uma reversa holográfica. Aí é apenas em comum, códigos ito aí para vocês, como sempre. Bora aqui pro Deciduais de Sol e ver o que a gente consegue. Aqui veio um Typhlosion. Bora ver o que a gente consegue aqui no Typhlosion. Tomara que uma arte bem bacana. E uma outra rara que a gente não tenha, né? Por incrível que pareça, a única outra rara que tá faltando pra gente é o Lilligant V. É a única outra rara que tá faltando pra gente. Aqui a gente tem um Togepi, temos um Magnemite, temos um Scyther, temos um Dartrix, temos um Drifblim e temos um Regice, que nada, nada, nada é uma reversa holográfica rara. Vou até separar aqui no pool de reversa holográfica rara. Código aí pra vocês. Bora pra mais um Deciduais. Aqui veio um Samurott de Hisui. Vamos ver o que a gente consegue nesse Samurott. Por enquanto, nenhuma outra rara. Ah, só porque eu falei é que veio alguma coisa. Veio alguma coisa, parece que é uma V regular. Não sei exatamente o que é. Pode ser que seja na galeria de treinador, né? Se for da galeria de treinador, melhor ainda. Aqui a gente tem um Psyduck. Temos um Misdreavus. Temos um Ruru. Fóssil não identificado. E temos aqui um Calyrex Cavaleiro Espectral V da galeria de treinador. Eu não tinha esse Calyrex. Eu só tinha o Cavaleiro Glacial. Muito da hora ele tem textura. É super bem-vinda essa textura. Super da hora essa textura do Calyrex Cavaleiro Espectral V. Infelizmente poderia ter sido aí a Misty ou a Cintia, né? Eu ia ficar ainda mais feliz. Mas mesmo assim eu gostei bastante desse Calyrex Cavaleiro Espectral V. Eu vou falar energia psíquica, energia de fogo. Não acertei. Merece muita buzina. Nossa primeira ultra rara e, na minha opinião, uma ultra rara de peso. Código para vocês. Essas galerias de treinador com textura não é fácil de sair. Quem aqui vê unboxing do canal ou fez unboxing por si só, sabe que é bem complicadinho sair essas galerias de treinador vi com textura, tá? Diferentemente da vi sem textura, que aí é bem mais fácil de sair. Merece muito, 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 muito a buzinada do Charizard de som, porque realmente fantástico esse Calyrex Cavaleiro Espectral V. Então já veio uma outra rara. Vamos aqui pro Palkia. Nada impede de vir outra, tá? Olha, combinou Palkia com Palkia. Será que é coisa boa que vem aqui? Lembrando que nada impede que venha outra, tá? Case de blister unitário é completamente imprevisível. Já tirei duas Rainbow na mesma case. Já tirei dois treinadores Full Art na mesma case. Então, bom de case de blister unitário que realmente é imprevisível. Não é que nem booster box que geralmente tem um padrão aí de Full Art, de rara. Claro que também não é fixo, né? Na booster box. Vai variar. Mas é um pouquinho mais padrão do que essas cases. Aqui a gente tem um Haltz, Sneasel, temos um Quilava, Fragmento Sombrio, e aqui a gente tem um Sneasel de Hisui, que é uma reversa holográfica comum. Nada mal, código aí para vocês. Bora aí pro Palkia, que é a forma original. Aqui a gente tem um Decidueye de Hisui. Bora ver o que a gente está nesse Decidueye de Hisui. Aqui a gente tem um Psyduck. Apenas uma comum, temos o Togepi, temos o Magnemite, temos o Kwikutune, temos uma Ursalina, que é a nossa rara. Eu vou falar energia lutadora, energia psíquica. Não acertei. Código aí para vocês. Total de 24 códigos que eu vou dar nesse vídeo. Bastante código aí para vocês se divertirem. Vamos aqui pro Typhlosion. E veio aqui o Dialga, forma original. Top demais, hein? O que a gente vai vir aqui nesse Dialga? Temos aqui um Ponyta. Essa arte do Ponyta eu acho maravilhosa. É do Shiro Sasuma. É uma arte aí que com certeza é para guardar no coração, porque ela é muito bem feita e muito bonita. Principalmente aí para quem que é fã do Ponyta. Eu sou bem fã do Ponyta. Queria ter ele Shine, né? Da época do Black and White, que era ele de azul, mas é bem difícil conseguir. Temos o Chateau, temos o Quilfish, temos a Roxanne, Togetic e temos um basculinho de Shisui, que é uma reversa holográfica em comum. Código aí para vocês. Bora aqui para um Typhlosion. Aqui vem um Decidueye de Hisui. Bora ver o que a gente consegue nesse Decidueye, hein? Bora lá. Opa, veio alguma coisa aqui. É Full Art, hein, gente? Veio uma Full Art aqui. Será que é arte alternada? Podia, hein? Temos um Growlithe de Hisui. Ou uma Full Art que a gente não tem. Um Bergamite, um Rufflet,
um magneton. E temos o deciduais de Hisui Fuashi. Eu não tinha esse deciduais de Hisui Fuashi, então tô bem feliz. As duas ultra raras que a gente tirou até agora, nenhuma das duas a gente tinha. Não é nada tão demais esse deciduais de Hisui, mas é muito bacana que a gente não tinha eles. Poderia ter sido uma arte alternada, eu gostaria demais se fosse uma arte alternada, mas não tem problema. Ele sem ser arte alternada, a gente não tem, eu tô feliz. Vou falar energia psíquica. Energia lutadora, ah, podia ter falado lutadora aí pra combinar, mas duas ultra raras já de peso aqui, hein? Lógico pra vocês, eu acho que infelizmente essas vão ser os maiores dois hits da box. Infelizmente não, porque foi muito bom esses dois hits da box, da case aí de blister unitário. Mas eu acho que agora as outras que a gente vai sair vai ser ou só Shine, ou Radiante, ou ainda uma V regular. Eu acredito que seja isso. Mas hoje eu já tô bem feliz com essas duas aqui, achei fantástico, merece super. Charizard Gilson, com certeza. Eu achei que ficou bem imponente ali no fundo, as duas artes juntas, né? Muito da hora mesmo. Vamos aqui pro deciduais de Hisui. Eu acredito que venha pelo menos mais uma. Aqui vem um Palkia, forma original. Aqui a gente tem um Ponyta. Temos um Chatot. Temos um Quilfish Hisui, temos um Canidus, um Regidrago, que é a nossa rara, e eu vou falar energia de fogo, energia psíquica. Não tô indo tão bem, não acerto energia não, encosto aí pra vocês. Vamos aqui pro deciduais de Hisui, ver o que a gente consegue. Aqui veio um Dialga, forma original, bora ver o que a gente consegue nesse Dialga. Aqui a gente tem um Nikit. Bergamite, temos um Hufflet. Eu sou bem fã do Hufflet e do Bravery. Inclusive, eu gostaria que tivesse mais outras raras do Bravery também. Tem muitos Pokémons aí que são bem da hora, que tem poucas ultra raras, que eu sempre falo. Tipo Arcanine também, né? Vi um Arcanine ultra rara seria da hora. The Watch aí da Mina Lakai, sou super fã dessa arte e dessa artista. Realmente tem um traço forte, bem marcado, que me agrada bastante. Em contexto da paisagem, bem da hora. Temos Yamega. E uma Abomasnow! Tiramos aqui mais uma galeria de treinador do Mitsui Narita aqui, o Abomasnow. Mas no código para vocês, mais uma ultra rara, mas essa ultra rara em comparação às outras duas é bem menos significante, podemos colocar assim, né? É boa sim, com certeza. É significante sim, mas assim, em relação às outras duas, é bem mais fácil de tirar do que as outras duas ali atrás. Mas de qualquer maneira, merece super. A buzina do Charizard, que eu tô muito feliz com essas três ultra raras que a gente já saiu. Vamos aqui pro Decidueye em forma de Hisui. Ver o que a gente sai. Olha, combinou. Decidueye com Decidueye. É uma case aí voltada pro Decidueye. Com certeza tá voltada pro Decidueye essa case aqui. Opa! Do nada que veio mais uma Fuarte. Eu não tava esperando não, gente. Temos aqui, se pá, é a última da box. A última ultra rara da box. Temos um Scyther, Togepi, um Chatot, um Uxie. Um Overquill de Hisui. E temos um Lilligant de Hisui, arte alternada. Queria muito essa arte. Tiramos mais uma arte alternada. Finalmente, finalmente tiramos uma arte alternada. De tanto eu chamar, veio mais uma arte alternada que eu não tinha. Código para vocês. Essa arte alternada é maravilhosa, gente. Olha que arte alternada perfeita, gente. O contexto dela é muito bacana. Aqui a gente tem o Starly. A gente tem um Patiriço. Olha o detalhe desse Patiriço aqui, escondido aqui do frio na árvore, muito da hora. A gente tem um Esfio, temos aqui um Hufflet, a própria Lilligant patinando, tá magnífica. Aqui a gente tem um Swinub aqui no fundo da arte, aqui cavando entre a terra. Temos aqui um Basculija, um Overkill de Hisui aqui, espreitando debaixo do gelo. E temos um Overkill de Hisui aqui, um Quillfish de Hisui aqui, também espreitando debaixo do gelo. Essa arte aqui do Kodama conta muita história, gente, conta muita história. É uma arte maravilhosa. Não tô acreditando, a gente tirou uma arte alternada. De tanto eu falar, finalmente veio mais uma arte alternada. Olha a textura, gente. Olha o efeito dessa arte alternada. Que da hora, gente. Gostei demais. Finalmente a gente tirou mais uma arte alternada e uma arte alternada de piso, que é essa Lilligant Hisui. É muita buzina. Essa case aqui valeu super a pena. Foi uma case fantástica, gente. Uma case fantástica. Provavelmente não vai vir mais nada aqui na case, mas já veio coisas demais, na minha opinião. Olha aqui que fantástico que a gente ficou. Já coloquei no sleeve, já vou colocar aqui do lado desse Raichu Hisui. Muita buzina que eu vou dar, porque foi muito bom, hein?
são fantástico, muito melhor que muita aí booster box aí que a gente já abriu dessa coleção mesmo. Aqui a gente sobrou 1, 2, 3, 4, 5, temos 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 boosters exatamente. Então tá mais que na hora perfeita pra eu passar pra vocês a última coleção aí, a região especial pra participar do sorteio, que é a região de Sinnoh. Anotem aí, região de Sinnoh. Dei nos outros vídeos as duas outras regiões, aí com mais essa região, são as três regiões aí preferidas, pelo menos uma das três preferidas minhas. Anote aí no seu, na sua listinha, me manda lá no direct do Instagram, que aí você vai receber um número para participar do maravilhoso sorteio. Com esse número você já vai estar participando do maravilhoso sorteio e vai poder ganhar muita coisa bacana, que nem eu mostrei no primeiro vídeo aí dessa série aí do sorteio. Lembrando que o sorteio oficial vai ser 18 de setembro, depois que eu já ter passado o número para todo mundo. Espero que vocês tenham se divertido aí com esse sorteio. Boa sorte a todos e bora continuar nossa case de blister unitário. Acho que dificilmente vai vir mais coisa, tá? Dificilmente. No máximo, mais uma ultra raro, que é muito triste, porque a gente ainda tem metade da case pra abrir, né? Então a gente vai abrir muito pacote aí sem ultra rara, mas não tem problema que a gente já saiu muita coisa ultra rara bacana aí nesse começo. Vamos aqui pro Palk, forma original. Ver o que a gente sai. Aqui a gente tem um Glameow. Temos uma Potiena, temos um Swinub, Vilarejo de Jubilife, temos um Quilava. E veio mais uma! Veio um Reatran Radiante! Uau, que case estourada! Veio mais um Reatran Radiante. Código pra vocês, eu tava achando que não ia vir mais nada, mas mordi minha língua, veio mais um, uma ultra rara, que é um Reatran Radiante, que é aí a nossa ultra rara Radiante aí da case, mas não necessariamente vem Radiante em cada case, não, pode ser que não venha. Muito feliz com esse Reatran Radiante, essa case tá fantástica, merece mais buzina. Top, top demais. Duas aí Full Art que a gente não tinha, uma galeria de treinador que a gente não tinha. Aí duas repetidas dos anões da Reatran, mas que são super tops. Bora aqui pro Dialga, forma original. Agora sim eu acho que acabou. Vão ser 11 boosters sem nada, mas vamos aqui abrir. Temos aqui um Palkia. Acho difícil. Eu acho que vão ser 11 boosters sem nenhuma outra rara, mas posso ser que eu esteja enganado e seja aquelas cases hiper mega estourada que venha mais uma ultra rara. Temos o Sneasel, Shisuimi, Drebus, uma Kirlia, Esperar para Ver Tubo, uma Bola de Penas, que é uma reversa holográfica em comum, e um código Zito aí para vocês. Bora aqui pro Dialga, forma original, ver o que a gente consegue. Olha, combinou, hein? Dialga com Dialga. Aqui a arte alternativa não vai vir mais nenhuma, mas eu gostei demais dessa arte alternativa que a gente saiu, porque eu ainda não tinha, eu tô super feliz com ela. Temos aqui um Cható, Togepi, temos um Magnemite, temos um Ursaring, temos uma Roxanne, e temos uma Ted Ursa, que é uma reversa holográfica comum. Código pra vocês, que nem eu tô falando, eu acho que dificilmente vai vir mais alguma coisa, porque já foram 5 ultra raras, foi muito bom essa case. Vamos aqui pro, eu acho que se pá vem alguma holográfica, aqui um Typhlosion, venho um Pau, que é forma original, eu falo de holográfica porque ainda não veio nenhuma. Mas que nem eu falei, essas cases aqui às vezes são imprevisíveis, às vezes pode ser que vinha 6 ultra raras. Temos um Combi, Psyduck, temos um Drifon, um Shieldon aí, primeira vez que a gente tá saindo aí uma arte da Yuka Mori, que é ela que faz as artes de massinha, um Gibisqui, ela molda com maior detalhe, tira uma foto super da hora, tem arte que eu gosto mais do que esse Shieldon, mas tá bem trabalhado esse Shieldon também. Um Silene, opa, outra ultra rara do Bronzong, outra galeria de treinador do Bronzong, e uau, gente, código pra vocês, 6 ultra raras nessa case. Uau, tô até sem reação, gente, não tô acreditando, 6 ultra raras aí na case, uma arte alternada, uma full art, uma galeria de treinador aí com relevo, duas galerias de treinador sem relevo e o Reatran Radiante, foi estourado demais essa case, merece super a buzina do Charizard Wilson, que realmente tá fantástico essa 15. Temos aqui ainda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Agora sim, agora eu acho que eu tô safe de dizer que não vai vir mais outra rara nessa 15, hein? Typhlosion veio com Typhlosion, eu acho que vai vir mais uma holográfica aí, no muito. Agora eu tenho quase certeza que não vem mais ultra rara mesmo, não. Não é possível. Eu nunca abri nenhuma case que vem 7 ultra raras. Cyndaquil, Quilfish, Shisui, Tênis de Caminhada, um Overquill. Vou falar Energia Noturna, Energia de Fogo. Código aí pra vocês. Bora aqui pro Dialga, forma original. Ver o que a gente consegue. Saímos um Pound, que é a forma original. Bora ver o que a gente consegue. A
Ah, não. Veio outra coisa, gente. Assim, na verdade, né? E uma dourada. Que case estourada, gente. Veio uma dourada. Que case estourada. Estouradaça essa case. Estouradaça. Sim, da Quill. Temos aqui um pônei de Tomokazu Komiya. Por isso que o vídeo tá até longo. Tá tendo muito ultra rara. Gostando demais. Tomokazu Komiya, que tem uma arte descontraída. Pô, esse Pokémon numa posição diferente. Muito da hora esse pônei. Temos um Growlithe Shisui. Um Uxie. E temos aqui um vilarejo estilo Jubilife, dourado. Eu não tinha essa carta também. Ela é maravilhosa, gente. Vou falar energia psíquica, energia de fogo, acesso à energia. Eu não tô calibrado hoje. Mas uau, gente. Uma case aí, código pra vocês. Com uma arte alternada e com uma dourada. Olha que magnífico esse vilarejo Jubilife, gente. Que estourado. Que estouradaço esse vilarejo Jubilife. Que top, gente. Eu tô sem palavras. Que case da hora. Que case 7 ultra rara, gente. E todas perfeitinhas, perfeitinhas. Todas com centralização super boa. Que fantástico. Olha que vilarejo bonito. Que carta bonita essa do vilarejo Jubilar. Tô até sem onde colocar aqui. Merece super a buzina do Charizard Gilson. 7 ultra raras na case, gente. Que loucura. Não tava esperando isso não, gente. Uau, acho que é a melhor que estrela nessas gentes que eu abri. A melhor, veio uma arte alterada, veio uma dourada, veio uma galeria de treinador com textura. A gente ainda tem aqui 6 boosters, mas agora, eu sei que eu já falei muitas vezes nesse vídeo, mas agora é certeza que não vem mais nada. Aqui a gente tem um deciduais de Hisui, no máximo uma holográfica. Que fantástico, gente. Tô até sem palavra. Foi muito bom essa abertura. Muito top. Espero que vocês tenham se divertido assim como eu me diverti. E muita carta que eu não tinha. Um total de 4 cartas que eu não tinha. Magnemite, Óculos Super Eficazes, o Cleaver, que é raio. Vou falar energia de grama, energia elétrica. Tô bem feliz com isso, hein? Código pra vocês. Vamos aqui pro Samuró de Hisui, ver o que a gente sai. Aqui vem um Typhlosion de Hisui. Case fantástica, que case fantástica, fantástica mesmo. Aqui a gente tem um Sudoyudo, temos um Drifoon, temos um Combee, temos um Pillowswine, temos um Electrode Shisui e aqui uma Cage, que é uma reversa holográfica apenas incomum. Engraçado aqui, 7 ultra raras, eu separei justo o booster de 24, 7 boosters veio, coisa muito boa, e eu separei um booster que provavelmente não vai vir nada. Então, a gente separou bem errado hoje, mas sem problemas. O que vale é que a gente divertiu muito, tiramos muita carta ultra rara. Vamos aqui pro Jialga, forma original. Temos aqui um Scyther, que é apenas um comum. Temos um Growlithe de Hisui. Temos um Bronzor. Breve Gapeshow. Mais China, que é a nossa rara. Vou falar energia de grama. Energia de fogo. Né? A gente também não acerta energia. A gente não foi tão bom, não. Código para vocês, mas não tem problemas. Bora aqui pro Dialga, forma original. Vem um Decidueye. Nossa, tô até sem palavras. Que veio muito boa essa aqui, gente. 7 ultra raras e muita coisa boa. Arte alternada, dourada. Realmente não esperava uma case com esse peso, não. Temos um Quillfish, um Hippopotas, um Cyndaquil, um Choi, temos um Yamega e temos aqui um Potena, que é uma reversa holográfica comum. Um código aí para vocês. Dois últimos boosters, mas que nem eu falei, agora dificilmente vai vir alguma coisa, já veio muita coisa. E combinou, hein? Samuró com Samuró. Muitos combinaram também dessa case, hein? Acho que mais combinou os boosters do que não combinou. Aqui a gente tem o Yamega, um Ruru, temos um Cricketot, temos um Drifblim, temos aí um Grant, um Stantler, que é uma reversa holográfica comum. Código aí para vocês. E vamos para o nosso último booster. Lembrando que a região especial é Sinnoh. E vamos para o nosso último booster que eu separei, que é do Palkia. Veio um Decidueye. Não tô achando que vem mais nada, mas não sei. Depois de já vir 7 ultra raras, tudo pode acontecer. Hein? Aqui a gente tem um Glammeow, um Potiena, um Swinub, temos uma Killian, temos uma Machina, que é a nossa rara, e vou falar energia noturna, energia de grama. Eu quase falei de grama, quase acertei o acesso de energia, mas não foi dessa vez.
Acho que pra vocês foi esse o vídeo, galera. Muita coisa da hora. Olha aqui, no final das contas, a quantidade de ultra-raras que a gente tirou. Vou deixar até aqui no fundo pra... Não veio nenhuma holográfica, mas não tem o menor problema, porque as ultra-raras compensaram a falta de holográfica. E veio tudo isso numa case de blister unitário. Melhor até que umas booster boxes, às vezes. Veio um total de 7 ultra-raras e veio uma reversa holográfica rara aí pra contar a história. Gostei demais. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o like, se inscreva. E até a próxima, galera.